Valendo! Está começando o sorteio da Mega Sena. Estamos na expectativa. Qual será o primeiro número sorteado? Vem chegando. Bola sorteada 43. Número 43. Esse é o concurso 2690 da Mega Sena. Bola sorteada 45. Número 45. Globo girando. Qual será o próximo número sorteado? Vem chegando. 09. Bola 09. Valendo mais de 86 milhões de reais. Mais um número sorteado, bola 28, número 28. Quem sabe hoje será o seu dia de sorte? Mais uma bola sorteada, 55, número 55. E agora, para fechar o sorteio, a última bola sorteada, 33, número 33. Temos as 6 dezenas da Mega Sena de hoje, vamos conferir. 43, 45, 09. 28, 55 e 33. As auditoras confirmam as dezenas sorteadas? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigada.